galera, foi aqui que em um dos vídeos aí passado me deram um banho. Isso aqui quando chove alaga tudo isso aqui, ficou a piscina. Aí eu parei naquele sinal da frente ali, ó. Lá onde vem os carros lá na frente lá, à esquerda. E o cara passou, meu irmão. Ele passou na maldade mesmo, ele passou e jogou água, sabe? Aí é foda porque isso é água suja, pô. E o pior que não tava esse movimento todo, acho que foi ignorância do cara mesmo, sabe? Não tinha necessidade não. De mais um vídeo silêncio pra vocês. Olha só, olha o flagra aí, ó. Aí o cara vem chutado.
Galera, vocês sabem por que esse vídeo todo em silêncio? Tá pra vocês. Esse vídeo todinho aqui em silêncio, pelo luto que eu tô, de todas as pessoas que sentem fome e tá na rua. Ah, agora você tá tão meticuloso. Não, tô falando a verdade, gente. Não é isso não. O mundo aí virando guerra política. Pra cá, guerra política pra lá. Todo mundo se importando com a tal da guerra política, do coronavírus, de tudo no mundo, e se esquecendo das pessoas que moram na rua, né? Tem tanta gente aí sacando seus 600 reais pra tomar cachaça, enfim, trocar o seu smartphone. E tantas outras aí, como Riva Retífica, que foi... A galera ficou falando do cara, falando que o cara sacou o dinheiro, não precisava porque ele tinha trabalho. Pois é, galera, ele sacou o dinheiro, que de fato ele não precisa, porque graças a Deus, Deus deu trabalho pra ele. E ele comprou cesta básica pra dar aos mais carentes. Então essas coisas são coisas que vocês que ficam falando deveriam fazer também. Então esses vídeos em silêncio, esses dois vídeos aí em silêncio, é... pelo luto do... Caramba, que negócio massa. Triciclo aqui. É pelo luto das pessoas que estão aí na rua, sem saber se tem um cobertor para dormir hoje, se vai chover, se não vai, o que é que come amanhã, vice-versa, né? Então é isso. Esse vídeo em silêncio é por isso aí. Eu não sei quando é que eu vou fazer vídeo falando mais não. É só para explicar a vocês. Acompanhar o triciclozão. O bicho dá uma tocada forte, viu, no triciclo. Pode crer. É isso aí que eu falo, galera. Eu tô escutando música, não deu nem pra ouvir o que ele falou. Mas são por essas pessoas aí que a gente tem que...